apagando a luz pra ir embora os povos, não pode? Pode sim. Você quer discutir comigo? Eu tô aqui também, meu amigo. Ó. Deixa anunciar, Isabela. Deixa ela anunciar. Deixa o Espírito Santo agir, irmão. Oh, irmão, deixa o Espírito Santo agir. É Espírito Santo, olha aí. Busca pra você receber. Então...
direito ao primeiro, né? É o Espírito Santo, ó. É o Espírito Santo. Quando o Espírito Santo pega, não dá pra se transformar. Não é nada demais. Olha lá, olha lá. Não é nada demais. É o Espírito Santo. Foi igualzinho eu, foi igualzinho eu, meu Deus do céu. Oi, mamãe, tá dando trabalho pra pegar isso? Não dá, não dá, irmão, não dá. Foi igual eu, igual o papelão, meu Deus do céu. Não tem como esquecer o papelão de avião. Carrega ele no colo, irmão. É avivamento isso daí.